cara de boi. Esse aqui é o meu mais novo ambiente. Eu tava muito insatisfeita com a minha casa porque eu sou uma pessoa de energia, assim, sabe? Então, eu acho que quando ela começa a ficar a mesma coisa, quando a gente não tá feliz na nossa casa, toda a energia começa a ficar ruim. E eu precisava mudar principalmente essa parte que era a que mais tava me incomodando. Nenhum móvel combinava com o outro, nada combinava. Era tipo assim, estante amarela com móvel branco, com escrivaninha marrom, com não sei o que lá de outra cor. E eu fiquei tipo assim, ah! E toda noite eu vim aqui, eu olhava e falava, o que eu posso fazer pra ficar diferente? Porque orçamento a gente não tá tendo. E aí, eu tive uma ideia e falei, é isso aí! Yes! Primeiro, eu decidi tirar tudo. Tirei tudo que tinha aqui dentro e esvaziei e falei, vou recomeçar de novo. Eu não vou misturar o móvel de uma cor com a de outra cor. Minha escrivaninha marrom e minhas prateleiras amarelas foram lá pra cima. E lá de cima eu trouxe a parte branca. Comecei pintando a parede. Me entreguei a isso, sim. Vou pintar a parede, sim, senhor. Eu não aguento, eu não dou conta. Eu gosto de cor, eu fico feliz quando eu olho pra essa parede e falo, ah, já quero pintar tudo de novo. Mano, pintar a parede te deixa mais feliz. E é econômico. Porque eu pintei uma parede inteira usando uma lata de tinta que eu paguei R$32. Mas antes de tacar tinta em toda a parede, a gente teve que preparar ela. Então o que que eu fiz? Eu começo tirando tudo que tem de tomada e aquele negócio que você aperta pra acender a luz. Como é que é o nome daquilo? E interruptor. Tirei todas as tomadas e interruptores com o... Qual que é o nome daquele negócio que tem energia? Disjuntor. Desliga o disjuntor. Ouviu, ouviu? Que eu não consegui tirar, beleza, peguei fita crepe, passei em volta e tá tudo certo. Falando em fita crepe, eu passei fita crepe em toda a parte que eu não queria pintar. Passei nas laterais duas camadas pra ficar bem grosso, passei no rodapé também pra não pintar o rodapé e coloquei alguns sacos plásticos no chão pra não correr o risco de pingar no chão e acabar estragando. Quanto mais retinho você colocar a fita, mais bonito vai ficar depois, porque a hora que você tirar a fita vai estar reto. A tinta que eu usei foi a Sempre Viva da Suvinil. Eu também precisei de uma bandeja, um rolo e um pincel pra fazer os cantinhos. Ah, e eu não precisei dissolver a tinta não. Foi só pegar e tacar na parede. Parede secou, eu coloquei uma prateleira daquela suspensa. Eu achei que era muito mais difícil colocar. Na verdade, foi bem fácil. Tirei a medida, né, pra não ficar torto. Aí é uma questão de paciência de você tirar as medidas da altura certa. E aí eu furei de acordo com um negócio que já vem que tem que ter dois parafusos. E eu, como uma mulher muito girl power, furei minha própria parede, rapaz. E eu me senti um baita mulherão. E era tanta experiência que eu nem tava nervosa de furar um cano ou dois. Mas no final deu tudo certo, instalamos a prateleira e eu falei, we are the champions, my friends. Tá bom, né? A próxima parede teve um acabamento um pouquinho mais detalhado, que foram essas placas de relevo que eu sempre quis colocar, porque dá a impressão que a gente é super rica, sabe? E foi muito fácil de aplicar. Eu segui as instruções da caixa, o que exigia uma pré-produção? Um pré-preparo? Então eu fiz um pré-preparo. Comecei lixando a parede, ou pelo menos eu tentei, né? Depois eu passei um pano úmido para tirar todo o excesso de pó. E aí a gente tirou as medidas, igual a gente fez com a prateleira, pra deixar tudo bem retinho, pra calcular se ia dar a quantidade de placas que a gente tinha pra colocar na parede. As duas placas do canto a gente teve que cortar na medida pra ela encaixar, então é bom a gente tirar uma medida bem certinha antes de começar a grudar. Ah, e uma das placas eu também tive que cortar um quadradinho embaixo dela pra encaixar uma tomada. São várias coisas que a gente tem que fazer antes de começar a colar. E pra medida ficar bem certinha, eu peguei uma placa e fui colocando ela na parede, fazendo um contorno em volta e desenhando os quadradinhos exatos nos lugares exatos que eu ia colocar minhas placas. Assim tem menos chance quase zero de dar erro. Se prepara antes, porque depois que tu começar a colar, já era, fio, não tem o que fazer. E pra colar as placas, eu usei adesivo de contato e um pincel.
Eu comecei passando cola em toda aquela parte elevada da placa virada ao contrário, né? Na parte de trás da placa. Comecei passando um X no centro e depois eu passei cola nas laterais. Só que não demora pra passar a cola, porque ela seca muito rápido. Passa rapidão, bota na parede, segura um pouco apertado e ela já vai colar. Faz isso em todas as placas até terminar. Ficando tão lindo, que orgulho! Não acredito que eu pensei nisso. E pra dar aquele acabamento na placa, eu peguei massa corrida e uma espátula bem pequenininha. E fui passando massa corrida em cada divisória e também nas laterais de cima. Aí, desse jeito, a gente protege a placa, a gente protege a parede, a gente deixa a parede impermeabilizada para não ter infiltração dentro e a gente dá um acabamento e deixa bem mais bonito. Então eu deixei secando essa massa corrida de um dia pro outro. No dia seguinte eu lixei bem para deixar bem retinho. Passei um pano úmido para tirar o pó. E sim! Não, o vídeo não acabou, continua aí. Ah, depois eu coloquei cortina, porque cortina é sempre legal, né? Eu paguei 178 na minha cortina e paguei mais R$50 o varão. Tirei as medidas, coloquei o varão lá. Já mostramos como colocar uma prateleira. Colocar o varão não é nada demais. A parte que dá mais trabalho é você tirar a medida pro varão não ficar torto. Lembrando que não vale para babies e kids e teenagers. Se você é um baby, pede ajuda do papai, da mamãe, da tia, da avó, do primo, mais velho, do vizinho, da vizinha. Se você tiver intimidade com o vizinho, com a vizinha, não põe estranho dentro de casa. Fala com a mãe. Mãe manda nas coisas. Depois de tantas reformas, porque desde que eu criei o canal, eu já me mudei algumas vezes, já decorei várias vezes vários cenários, eu aprendi que a melhor maneira de economizar na decoração é reaproveitar aquilo que você já tem no máximo possível. E essa é a história desse armário que vocês vão ver logo logo. Ele foi o armário da minha primeira cozinha. Quando eu me mudei, ele virou armário de escritório. Ele foi lá pro escritório e ficou ótimo. Depois a gente usou ele como cômoda da televisão. Então botamos ele no quarto, botamos a TV em cima e ele virou nossa cômoda. E agora ele tá sendo o armário de maquiagem. E pra dar uma transformada e utilizar ele de uma maneira diferente, eu comprei cavaletes. Só que mini cavaletes. Cavaletes bem pequenininhos. Como ele já era um armário de parede alto e eu tô usando ele como armário baixo, de qualquer jeito eu parafusei ele na parede, né? Porque vai saber, né? Se o cavalete vai segurar, se não vai começar a envergar. E botei os cavaletes como decoração e ficou super legal. Eles foram tipo os pezinhos. E encaixou demais o ambiente. Dá a impressão que aquele armário foi feito pra aquilo. E valeu muito a pena, porque na época eu comprei da cozinha mais barata. Eu falei assim, moço, quero a cozinha mais barata, que eu não quero gastar com isso, que eu vou mudar logo. E no final o armário tá aí há um tempão, tá servindo em todos os ambientes. Daqui a pouco ele vira armário do banheiro, sei lá. Tadinho do armário, né? Tipo, uau, você é um armário de maquiagem! E agora você foi promovido ao armário de banheiro. Tá bom, vamos deixar ele como armário de maquiagem. Coloquei toda a minha decoração, aproveitei pra colocar algumas plantas, porque eu acho que plantas sempre são incríveis e super baratas. Por exemplo, essa que vocês estão vendo aqui atrás, eu paguei R$20 nela. E aquelas que eu coloquei na prateleira, eu paguei R$10 em cada uma. É só você dar a aguinha. Elas limpam o ambiente, limpam a energia do ambiente, deixa tudo muito mais lindo e leve. E com oxigênio, né? Ciência, né? Então... Essa penteadeira que vocês estão vendo aqui atrás, ela também é das mais antigas que eu tenho. Ela tinha um espelho aqui, eu tirei o espelho, depois eu fui desmontando. E agora ela fica aqui como um balcão auxiliar pra gente gravar vídeo de maquiagem. Então tudo aqui nessa casa foi reaproveitado. Eu transformei o ambiente da forma que ficou bem bonito. E eu gastei basicamente com materiais bem pequenos. E vocês vão ver muito mais decoração por aqui, porque eu só tô começando. Eu já tô com umas ideias muito loucas pro quarto. Então dá joinha nesse vídeo. Se inscreve no canal pra acompanhar o resto das transformações baratas que a gente vai fazer por aqui. Um beijo. Tchau.